Na minha casa, todo mundo tinha um trabalho a fazer. Nós, a garotada, só tínhamos um trabalho: ir pro colégio e tirar boas notas. E não voltem pra casa boas! Cris, qual é a raiz quadrada de 144? 1963? Não, você errou, é 12. Errou! É um mescal. O que dá 3 sobre 12 mais 3 sobre 4? 2, 3. Reprovado! O que dá 3 sobre 12 mais 3 sobre 4? 2, 3. Reprovado! O que dá 3 sobre 12 mais 3 sobre 4? 2, 3. Reprovado! O que dá 3 sobre 12 mais 3 sobre 4? 2, 3. Reprovado! O que dá 3 sobre 12 mais 3 sobre 4? 2, 3. Você tirou em álgebra. E a partir de agora, alunos da rede pública e privada vão passar de ano, mesmo reprovando em algumas disciplinas. Eita glória! Eita glória! Glória, glória, glória! Tudo dá zero pra ele. Maravilhosa, e tirei 10. Mais um pra coleção. Vê o meu aí, vê se tu acha o meu aí. Ah, deve estar uns 8 pelo menos, né? Porque se eu deixei uma questão em branco, tu tirou 2,5. E saio de cabeça erguida. Fiz o que eu pude. Desejo boa sorte aos meus amigos, aos meus queridos amigos, que seja tudo bem. Peço perdão por não ter conseguido. Tem duas possibilidades: consegui ou não. Não deu pra mim.